É isso aí, galera. Tamo aqui. Mais um videozinho no canal do Bordão do Asfalto. Cerimônia aqui do motoclube. Esses são os mais novos que estão. O pessoal que tá entrando no motoclube agora. O pessoal que tá fazendo a linha. Hoje à noite vai ter a cerimônia de iniciação no motoclube. Estamos aqui em Filadélfia, Pensilvânia, tomando um choppzinho gelado e prestigiando um evento aqui dos brothers do motoclube aqui de Filadélfia, Pensilvânia, estado da Pensilvânia. Aquele trailer branco lá no fundo lá é o da cachaça, é o do chope. Esse é o pessoal agora que tá entrando no motoclube. É, olha a quantidade. Esses são os mais novos integrantes. Mais ou menos 100. É. Essa é a família Widow Sons. Vão tirar, todo mundo vão tirar o colete agora. Vai pôr ele na frente, segurando pela mão. E aqui vem os brothers de outro estado também, para ser iniciado. Pode ver que tem coletes diferentes. Eu criei isso, só para você poder entrar. Sim, muito bem, é isso aí. A noite está só começando. Hoje é uma noite de iniciação. E daqui para frente, infelizmente, não posso gravar para vocês. É só o pessoal do Idol Sun que pode presenciar. Até mais. Salve do Bordão do Asfalto. Valeu!